Essa potência, sem o trabalho, a dedicação dessa pessoa que está aqui do meu lado, Alex Lombardi, que hoje é top de marcas mais uma vez. Óticas Diniz arrebanhando grandes prêmios durante o ano todo, não é, Alex? Meus parabéns. É isso aí, Júlio. Que honra estar aqui com você novamente. Esse ano já se encontramos bastante, graças a Deus, nas premiações. Eu estou aqui representando uma equipe muito grande, né? Das 6 lojas de Londrina, Cambé, Arapongas, Apucarana, trabalho árduo, todo dia ali, dando o melhor para o nosso cliente, pois ele merece. A gente trabalha com visão e visão é saúde, né, Júlio? Como a gente sempre fala, tem uma responsabilidade muito grande. A gente trabalha com qualidade, com atendimento e com preço. E dá esse retorno tão esperado que a gente fica o ano todo esperando, as porcentagens cada vez maior, graças a Deus. E estamos aqui mais uma vez comemorando, graças a você, nosso cliente, e a nossa equipe, nossa diretoria inigualável nesse prêmio muito importante, que é o Top de Marcas, que representa todos nós. E eu estou aqui representando essa equipe e me sinto muito orgulhoso, viu, Julie? Desde 2008, consecutivamente, aí a gente ganha o Top de Marcas. Representa muito, é muito importante, motiva a gente, né, para todo dia acordar cedo e ali tentar dar o melhor para o nosso cliente, pois a gente sabe que a gente está no caminho certo de fazer esse trabalho com o nosso cliente, fazendo a manutenção grátis, servindo ele na loja com um cafezinho, com refrigerante. Agora começou o verão, a gente serve um sorvete, não tem problema. Isso é um grande diferencial também, viu, Alex? É um grande diferencial. Ah, Lombardi, eu não comprei nas Óticas Diniz. Pode ir lá que a gente faz a manutenção grátis dos óculos. O laboratório digital, né, Júlio? De 0 a 4 graus, fica pronto em até uma hora. Minha vida corrida, a sua, de todo mundo. Então, às vezes, na hora do almoço, a pessoa vai lá, de 0 a 4 graus, em uma hora ela já vai embora com o problema resolvido, já vai de óculos novo. Então, é facilidade, é Óticas Diniz, com qualidade, sem perder a essência da visão, da saúde, ali, a importância para todos nós, não é verdade? Bom, e agora em dezembro tem a abertura de mais uma loja. É verdade, você vai estar lá com a gente, viu, Júlio? Com certeza. No Londrina North Shopping, a 7ª loja em Londrina. Isso é graças a você, cliente, a toda a nossa equipe, que dá o melhor. Muito obrigado mesmo, que Deus abençoe. Vai ser uma loja de sucesso. Mais uma lá na Zona Norte. Lembrando que a gente tem mais uma lá na Avenida São Joaquim. Então vai ser duas na região norte da cidade.